Muito bom dia a todos, eu me chamo Gustavo Oliveira, sou dos 5 minutos com Gustavo Oliveira e sou do canal Bushido. Estamos aqui no Bar do Eloy e no catamarã dos Gios e vamos fazer hoje tanto a recolha do lixo e hoje principalmente a plantação de mudas do mangue. É importante essa preservação. E se você quiser fazer parte, venha até conosco. Os telefones vão estar aqui. Obrigado. Deus. Aquele tempo que eu vivia lá na roça com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Hoje é um dia de sol, alegria de Buiol. É...
alegria de sol, alegria de boió, é curtir o verão. Então é isso, senhores, essa dificuldade de dar vida, aqui a gente não poderia piorar de jeito nenhum, mas com esforço e dedicação consegue. Muitas mudas plantadas hoje, muito esforço, mudas já grandinhas de 5 meses atrás, e é isso. Obrigado a todos. Mas até mais. Valeu. Calango, lango no calango da pretinha. Vou cantando essa modinha pra senhora se lembrar. Aquele tempo que vivia lá na roça com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Calango, lango, calango da pretinha. Tô cantando essa modinha pra senhora se lembrar. Aquele tempo que eu vivia lá na roça com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Dê, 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 dê.